Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay dos jogos de PC. Desta vez temos aqui o Hard Reset, um jogo que eu vou jogar aqui então na Steam pela primeira vez. Isto tem survival mode? Pera, velho, deixa eu andar para trás. Deixa eu ver o survival mode, pá. Pode ser, olha, vai easy, que eu não preciso nada disto, hein? Hard Reset, hein? Muito estranho. Isto deve ter algo a ver com computadores. Hard reset, para quem não sabe, basicamente é quando um gajo pega assim no dedo e carrega no botão de reset e pronto, é... vai tudo ao ar. É um hard reset. Ficamos a meio. Ui, bela! Temos game? Que é isto, velhote? Eu não preciso nada disto, mas olha. Eu disparei muito feio a isto. Uou, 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 não, não, não. What the fuck? Isto atrás de mim? Isto não é survival mode, isto é tipo todos contra um. Então, estes helicópteros pequeninos são lixados. O que é isto? Ok. Eu estava a esperar. Ok, cheio dessa energia. O que é isto? Next wave. Ah, isto é para waves, man. O que é aquilo? É ok, demorou um minuto. Não foi mal. Que interessa intenção. Vamos mas é o modo de campanha. Porque senão a gente não aprende nada. New campaign, cá está. Easy. Vamos lá ver a história disto. January 17. 2436, Sector 6, European District, Bazaar City. HQ, Fletcher here. Patrol completed. I'll be at Joe's Moonshine. Have someone join me after the shift is over. I don't like to drink alone. Most of the days are like this. I'm a proud soldier of the corporation. Others like me are made by the PR department to be sentinels of the sanctuary, the defenders of Bazaar. Amusingly, I do it for the money. We defend the sanctuary, a network that holds billions of digitalized personalities of human beings. The machines are our enemy. The corporation's eggheads proposed a theory implying the existence of an unsurpassable evolutionary limit of the current AI. The sanctuary is the possibility of the machines to break this limit. Major, the booze can wait. Check Sector 6. Overtime? Again? HQ.
HQ. Sector 6, multiple casualties. Send backup. Impossible. He's reading. For fuck's sake, are you blind? At least 7 dead. No visual contact with the enemy. Roger, CLM-16. Incident location, Sector 6, European District. All units, code red. Regroup on CLM-16. CLM-16, conduct an area recon. Just don't go postal, Fletcher. Muito interessante. Está interessante o jogo. Em questão de gráficos, epá, posso dizer que está fixe. Não é dos melhores que eu já vi hoje, mas muito bom. Em questão... Uou! Ok. Em questão de história, parece-me muito interessante. Faz lembrar um pouco o Matrix. Na câmara de energia. Onde é que eu tenho de ir? Não me faço a mínima ideia. Está a apanhar. Uou! Um bocadinho de sorte para misturar com isto. O que é isto? Carregadinho, prontinho para a ação. Venham eles. Venham lá os robozinhos. Uou! Estes são rápidos. SBNC, hein? World News. Mais nada, logo vi. Uou! Jesus! Ok. Atenção, atenção. Já fostes. E agora? Vamos para onde? Dedo no gatilho. Então. Ah, então. Se é assim. Eu nem sei se aquilo é bom ou é mau. Eu disparo logo. Nestes jogos não se faz inimigos, pá. Sim, ok, tá bem. Ah! Se dá para ver um carro deste, será bem fixe, pá. Não me parece. Então, e agora como é que eu faço isto? Feito em bosta. Aí está. Control panel. Então. Como é que isto funciona? Em um minuto. Isto é para onde? Que estranho. Ah, pois, estúpido.
ele deixa-nos usar o rato para clicar, coisa que eu não tinha percebido. Vamos lá então seguir aqui o belo do Grapple. Passamos para o outro lado. Medical exam. Será isto? Não percebe-se, quando não se percebe, dispara-se. Deixa eu ver. Não sei se apaga alguma coisa, mas eu já queria subir. Não vejo robôzinhos há algum tempo. Uau! Não posso. Eu vou fazer isto. Precisando de alarme, coitado. Uau! O gajo me derrubou em cima de mim. Olha para isto. Onde é que estes caramelos vêm? Jesus! Fechado. Está quase fechado. Mas acho que eu vendi aqui, não é? Ok. Parecia que me fez alguma coisa. Vendo tudo, espetáculo. Quem é isto, pá? É a cimenteira a passar-se. Chegou-lhe. Feito embaixo, tá? Vamos lá subir outra vez cá para cima. Isto abre? É aqui. Espetáculo. Parece que não estou a perceber como é que eu passo daqui. Do not damage security cameras. They are here for your protection. Então aquele cabo vai ter aqui. Vai ter ali. Coisa. E tal. Jesus. É, vou experimentar tudo, não é? Tipo, estou meio perdido. Meio nada, estou meio perdido. Deixa eu dar aqui o passo. Estou mesmo a ver como é que eu entro para ali. Faço, faço, exato. Chego aqui e faço. Meu amigo, disable. Upgrade weapon, parece-me bem. Shock blast, railgun, smart gun, plasma rifle, parece-me bem.
que eu não posso. Ready and install. Depois não pode ser, velho. Não tenho. Né? Opa, agora não sei nada para trás disto. Jesus. Como é que eu saio disto, velho? Isto novamente. Upgrade weapons. Então tem de ser. Esta. Ready to install. Hammer. Então, supostamente. Good choice. The guard was successfully mounted. Exato. Não tenho mais. Eu tenho. Já chega. Onde é bicho? Se fizer assim. Ai que lua! É lá o raio está! Alô, estou a gostar! É pá, estou a gostar do jogo! Sinceramente, muito interessante. É um jogo muito interessante. Pessoal, basicamente, Hard Reset é isto. É um FPS muito engraçado, com mistura de cartoons, muita banda desenhada ao bom género da banda desenhada americana. E vamos chegar por aqui. Olha, vou correr assim. Pum. Vamos chegar por aqui. Deixem os vossos likes e favoritos. Não se esqueçam também de partilhar este vídeo nas redes sociais com os vossos amigos. Procurem-me também no Facebook e no Twitter, basta procurar CC Kobe. Não se esqueçam de subscrever para o canal, para terem acesso a mais diversas novidades aqui no canal. Deixem também os vossos comentários e sugestões, o que estavam a ver aqui no canal. Terei todo o prazer, de responder. Deixa eu ver assim, mas é, olha... Que é isto? Acho que as mães e os mais assistores. Ela! Melhor maneira de matar estes caramelos. Muito louco. Pronto, pessoal. Teremos então para a próxima mais um gameplay. Que irei procurar e descobrir assim, novidades para vocês. Daqui é tudo. CC Kobe, over and out. Tum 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 t